Opa! E aí, galera, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Eu tô bem também. Mais uma vez eu quero perguntar. E dessa vez aqui, mais vizinho, mais episódio do nosso querido, né, cara, Tower of God, que tá muito brabo, mano. Sim, cara, vamos lá ver o que vai rolar nesse EP. E claro, antes da gente ir, pedir pra deixar aquele likezão. Então deixa eu inscrever aqui no nosso canal. Ativar isso é muito importante. E também quero adicionar um membro aqui do canal que ajuda muito a manter o canal de pé, né, cara? Com certeza, quem puder se tornar um membro ajuda demais. Vai ver mais de 1.000 vídeos exclusivos, tudo do canal de forma antecipada, vale muito a pena. E a todos aí que são membros, a gente só agradece. Muito obrigado pela força. E, cara, vamos continuar? Vamos sim, mano. Consegue mandar caixa em tempo de fazer o famoso Let's Go? Consigo, cara? Vambora. Tá. Vamos lá, então. Um, dois, três, vai. Seis, Seis, sete, sete, oito. oito. Ah, maçãzinha, né, mano? Então. Oxe, mas quem disse que a galera da Fogueira do Mal, cara? Você concorda com essa fala dele aí? Ah. Não foi muito bem porque quis, né? Então. Ele apagou ela. É fácil falar porque era de uma família oposta, né, mano? Então. Ai, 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 hein, cara. Esse cara brinca demais. Lembrou da Noelle, cara. Divirtam-se. Cara, mas eu vou te falar, mano. Eu gosto muito de ver o Viore, mas eu tô curioso pro outro grupo lá, mano, que tá com a cobra lá, mano, com a Naja, velho. É, o EP foi bem feito. Olha só ele. Ah, meu queridão. Então.
Tomando um arzinho, né, pô? Então. Nos chamou de ban, cara. Quanto tempo que a gente não. Caramba, por isso que ele virou. É, não teve jeito. Não é por ela, eu acho. Acho que é mais, né? Pô, mó pressão, né, mano? Então. É, ele não tem poder nenhum, ele vamos mal, ser, né? É, vamos ser coisou, sinceros, né? nem passou no teste, pô. Passou só com a ajuda e olha lá, né, mano? Então. Nossa, falando em ajuda, cara, eu espero que você tenha ajudado e conferido do seu OBS, ah, né, cara, mano? Pelo amor de Deus, né, mano? Eu acho que esse EP vai ser mais calmaria, mano. É, ou se for ter alguma coisa muito animada, vai ser pro vai final, ser só tá ligado? Então. Esse chamado dela não é pouca coisa não, né? Ah, tá um clima mais amigável. É, realmente, mano. Esses caras vão ficar na para aí por um tempo aí, tá ligado? Vão. Opa, e tem alguém ali. Olha! Que bicho é esse, mano? Caramba. Nossa, é o Death Gun, mano, de Sword Art, mano.
Caramba, ele tá botando medo sem o pessoal ver ele. Você é louco. Olha, um bichão. É. É um Kai, Joana. Então. Mano, é bom que a empresa manda os caras fazer os bagulhos e vai ficar com a flor pra eles, né? É. Vai, né? Caramba, o cara cansou de subir aí, mano. Mano, equipe muito ruim, né, cara? Se não é o da mãozinha ali, o da lança, pouco se salvam aí, velho. Vai esmagar eles aí. Tem um cara morto, gente. Ih, pior que não, tem um cara vivo, mano. É pior que tivesse um cara morto, tá ligado? É. Aí eu vou concordar com você, velho. Vai ver que tem meio que um ecossistema dentro dele, tá ligado? É isso. Esse bicho é considerado um deus, tá ligado? Não é à toa também, né? Não é um bicho comum, né? É, pelo tamanho do tá notado. Caramba, ainda mandam que pena. Essa daí, ela se acha a boladona, né, mano? Só que é, É, ela vai ver, também é né, de que tá família atrasada, tá real. ligado? Todo mundo já entrou. Ah, mandou pra ficar isso. Tem mais aí. Cai num monte. Não é um só, não. É o cara que tá observando, será? Sim.
Foi, a equipe banana não conseguiu pegar um bichinho, né, velho? Não. É, famoso faz uma pra Deus ver, né? Deve estar achando aquele som do Fug também. Não, eu tô achando que os caras estão mandando a gente matar ele, ó. Olha lá. Mazino? Mano, perigo mandar uma criança sozinha, mano. Então, mas é aquilo, a gente já tava meio desconfiado. Ela tem alguma coisa, né? Não ia ser alguém totalmente normal, então. Vamos entender que o Violin é um cara de gente boa, tá fazendo esse prolegado. Então. Pô, mas, cara, esse cara passa uma vibezaça de boss mesmo, né, mano? Olho vermelho, pá. Então. Cara, também teve uma vibe de Enel, hein, mano? Tem, Falando assim, tá. tem! Uma Tá vibe de bom. Enel mesmo, cara. Real, real, oficial. Ah, mas É, chega bom, FIFA bem é o que você bom, falou, mano. O EP foi mano. É. parado e no final que Dá coisou, né? aquele saborzinho pra ficar animado pro próximo, né? É. Mas tá bom, dá pra entender. Nem sempre de animes papum dá pra se ver um anime, né, cara? É. Mas é isso, cara. Agradeço com o coração. Pedi pra deixar aquele likezão. O que que você tá falando? Coisa, cara? Não. Então é isso, muito obrigado e valeu. Alô. Alô.